Olá, meus amados, minhas amadas, paz e luz para você, paz e luz para todos. Sejam bem-vindos ao canal Espiritualidade com Ivete Silva Freitas. Eu peço que se inscrevam, compartilhem e dêem um joinha. Não se esqueça, meu bem, de clicar no sininho para você receber todas as novas notificações do nosso canal. Para todos que desejam entrar em contato comigo, os meus contatos para o WhatsApp se encontram abaixo dos meus vídeos. Hoje eu trago para você uma reza antiga, poderosíssima, de uma grande feiticeira lá do passado. Então, na época 1800, 1900, ainda tinha, dessa época que eu conheço sobre o que eu já estudei, que as esposas dos reis procuravam as feiticeiras para segurar o marido em casa. E tinha aquelas que não importava com a vida, porque na época os homens tinham todas as mulheres, né? Épocas de cabaré, daquelas coisas todas. E a esposa era a esposa e tinha que aceitar tudo. Tinha esposa que queria segurar o esposo e tinha mulher. Não se preocupava com essa parte e procurava as feiticeiras. No caso, na época era rezadeira, feiticeira, macumbeira, mais ou menos igual hoje, mas tem uma diferença. Então, elas procuravam essas feiticeiras, entre aspas, para o amante, que elas também arrumava amantes. Não importava com a vida do marido lá fora, mas também vivia uma vida liberal, entre aspas, né? Então, nessa época, essa Santa Marta era considerada uma santa, né? Mas no ensinamento, nos ensinamentos esclarece que nem santa e sim feiticeira. Era conhecida como feiticeira Filomena Lubana. Então, ela tem um poder enorme para segurar a pessoa amada junto de você definitivamente. E para buscar a pessoa amada aonde estiver e com quem estiver. Então ela traz para você, através desta oração, que é um pouco diferente. Então, se você fizer a oração da forma que eu vou te ensinar, fé e pensamento positivo, você vai conseguir realizar todos os seus desejos. De ter o teu amado ou amada de volta, todos podem fazer essa oração e façam por 9 dias seguidos. Faça a oração comigo. Ó Marta, Marta ou Santa Marta, nem digna nem santa, a que pelos ares anda, a que poeira levanta, a que os homens encanta, a que descasa e junta os amaziados, a que com Maria Padilha trata e conversa. Marta, a pequena Marta, nem digna de oração,
nem quem está no altar da igreja, mas aquela que anda na rua à noite e na encruzilhada durante o dia. Conjuro-te com Satanás e Barrabás, com Beuzebu e todos os seus demônios, com o demônio do matadouro e com o demônio mancando, que corre mais rápido que todos. Juntem-se todos e vão até fulano de tal, dando-lhe tempo para se vestir e trazendo-o, se arrastando a mim, diante dos meus olhos, sem nenhum prejuízo. Traga-me fulano de tal mais rapidamente do que um homem falando ou um cachorro latindo. Assim como isto é verdade, vá ao coração de fulano de tal e tire-lhe 3 gotas de sangue. Onde quer que esteja, traga-me ele rápido para mim, correndo onde eu, fulano de tal, estou. O amarre e o amance e põe amor em seu coração, para que me queira em sua mente, me tenha, que não possa me esquecer de noite nem de dia, que onde quer que esteja não tenha sossego, não possa comer e nem dormir, se não for comigo, nem possa ter outra mulher. Te conjuro, Marta, nem digna nem santa, para você descer ao inferno e conversar com Barrabás, para que fulano de tal venha até a mim. Te conjuro, Marta, conjuro-te a vida de fulano, carne e sangue de fulano, que ele me ame, me estime, dê-me tudo o que tiver e me conte tudo o que souberes. Eu te conjuro, fulano de tal, com Barrabás, Satanás e Caifás, e onde fulano de tal estiver, no seu coração eu entrarei. Assim eu creio, assim eu quero, assim eu decreto, decretado está pela lei e ordem divina. Então, meu bem, faça essa reza brava, é uma reza antiga, é poderosíssima, infalível. Faça, deixe seus comentários abaixo dos vídeos, o resultado maravilhoso que você vai obter. Beijo no seu coração, paz e luz para você, paz e luz para todos.